Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Dando um tapa aqui na cozinha, né? Deixando tudo organizadinho. E quero mostrar a vocês o que eu fiz aqui para a cozinha, tá bom, meninas? Então, gente, acho que vocês vão adorar, que eu amei, tô apaixonada, tá bom? Então, olha só, por aqui ficou tudo limpo, graças a Deus. Vocês me viram aí com a mesma roupa do vídeo anterior, gente. É porque eu fui terminando de fazer o vídeo lá na sala e passei pra cá pra cozinha, tá? Então é o mesmo dia, por isso. Aí agora finalizei, né, que eu deixei a cozinha porque a gente foi almoçar. Aí depois eu fui, limpei, organizei tudo. Olha só, tudo limpinho. Por aqui, ó, tudo ok. Graças a Deus. Foi só mesmo lavar a bancada aqui, né? Que tava suja. E lavar uma loucinha que ficou do almoço, uma panela só também. Não tinha muita coisa, não. Ó, ficou tudo muito limpinho. O fogão, né, gente? Porque eu fiz um doce de leite. E o doce foi derramou, gente. O leite, quando sobe, né? Derramou e aí pregou aqui no fogão. Aí demorou bastante pra me deixar ele limpinho. Porque gruda, né? Então, bora lá que eu vou mostrar a vocês o que eu vou colocar aqui nessa cozinha. Então, o vídeo é esse, tá bom? Então, foi bem rapidinho, só organizando. E já vou logo mostrar para vocês e finalizar aqui com vocês, tá bom? Quero também medir aqui meu banquinho. Vou medir aqui com vocês, porque me pediram aí. Eu esqueci o nome, tá? Da menina que me pediu aí. Ela me pediu para me passar as medidas do meu banquinho para ela, tá? A altura e a largura aqui. Então eu vou fazer isso aqui também junto com vocês, tá bom? Então bora lá que eu vou pegar aqui e vou mostrar a vocês. Deixa eu pôr vocês aqui que eu vou mostrar. Olha só o que eu fiz aqui pra cozinha. Olha que lindo, gente. De crochê. Vou colocar aqui e vou mostrar a vocês com mais detalhes, tá bom? Então vamos lá. Olha que linda, gente. Essa galinha que eu fiz. Olha que linda. Com o cestinho, né, de colocar os ovos. Eu vou virar a câmera aqui para mostrar a vocês, tá bom? Então bora lá. Ó, gente, que coisa mais linda da vida, gente. Olha isso. Maravilhosa. Eu fiz de crochê, né? Como eu falei com vocês. Tem os cestinhos, é grudado nela, ó. Não sai. Olha que gracinha, gente. Aí é 12 cestinhas para colocar os ovos. E aqui é aquele negocinho, né, que tem na galinha, que é o biquinho amarelo, os olhinhos, chapéuzinho, ó. E aqui eu coloquei um lacinho, que até demais esse lacinho, ela não usa, aí eu preguei ele aqui. Ó, aí tem as asinhas aqui, aqui é o rabinho, ó, tá vendo? Que é o rabinho dela. Ó, tem hora que tá em pé, tem hora que fica assim, mas é assim mesmo, né, de pano, né, linha. Ó. Aí, deixa eu consertar esse rabo aqui, gente. É isto. E ficou muito. Olha que lindo, gente. Eu estou apaixonada, gente. Ó, que graça. Aí ela é o enchimento, né? É fibra, aquelas fibras de silicone que eu coloquei. Então ela é bem massinha e não fica pesada. E vou deixar aqui na bancada para ficar decorando. Só. E acendi o LED ali para ver se fica melhor aqui. Olha só, gente. Muito linda, né, meninas? Olha que coisa mais fofa da vida, gente. Tô apaixonada. Aí, Gabriel disse que eu coloquei os olhinhos muito pertinho, mas eu acho que não. Acho que fica bonitinho assim mesmo. Olha que linda. Ó, olhando aqui, ó. Tá vendo? Os ovinhos ao redor dela toda, tá, gente? Olha. Ó, ovinho aqui, aqui. E essa aqui, gente, do vídeo que eu peguei lá pra fazer, o vídeo que eu peguei pra fazer, ela tem
tipo um suplá embaixo dela, mas eu não quis fazer, porque eu achei que fica muito exagerado, sabe? Aí eu fiz só assim, só mesmo com a galinha e os ovinhos. E olha como ficou linda. Eu acho que ficou um charme, ó, aqui na bancada, essa galinha. Adorei, gente. Achei muito bonitinha, muito divertida mesmo, viu? Olha, que fofura. Demais, né, gente? E é isso, meninas. Então, esse foi o vídeo de hoje. Eu queria fazer e queria mostrar para vocês, né? Esse foi o vídeo de hoje, mas eu tava já esquecendo, gente. Eu vou medir aqui. Eu vou medir aqui para me falar com vocês. Para a menina, né? Que me perguntou, que eu não lembro o nome, mas ela vai saber. E aí eu vou medir para falar quanto que é a medida do meu banquinho. Peguei aqui a trena e vou medir aqui com vocês. Então, gente, vou medir primeiro o tampo aqui com vocês. Ó, o tampo tem 19 centímetros, tá? Esse tampinho redondo aqui, ó, 19 centímetros. Agora eu vou medir a altura dos pezinhos, tá? Ó, os pezinhos têm 13 centímetros, então é 19. Deixa eu mostrar aqui. Então, aqui é 19 por 19. E a altura do pezinho é 13 centímetros, tá bom? Então, espero ter ajudado aí, tá? Agora vamos ajeitar aqui, gente, que coisa linda. E é isso, tá, gente? Então, falem comigo aí, deixem nos comentários, tá bom? Eu não vou aparecer a cara aqui, porque eu tô muito feia, porque desde cedo que eu tô fazendo vídeo na sala e depois eu vim mexer com a comida. E agora eu vim finalizar, né, a cozinha, deixar tudo organizadinho, tá bom? Porque eu gosto, né, de deixar tudo arrumadinho pra amanhã. E a janta vai ser bem prática, porque eu vou fazer só uma sopinha, então não bagunça nada. Olha só, gente, fala comigo aí o que que vocês acharam, tá bom? Da minha galinhazinha, que eu achei a coisa mais fofa da vida. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Eu sei que tem pessoas que não gostam, né? Mas tem a maioria aí que eu sei que adora, né? O artesanato, que adora o crochê, que adora o macramê e outros artesanatos, como eu também, né, gente? Adoro. Então, ainda mais feito por mim mesma, é muito gratificante colocar aqui na minha decoração e ver que ficou lindo do jeito que eu imaginei, gente. E ela ficou bem grandinha. Por quê? Porque eu fiz com a linha número 8. Se eu tivesse feito com. Eu fiz com barbante número 8. Eu devia ter feito com barbante número 6. Para ela ficar menor. Mas eu não sabia, não, né? Eu não sei. Eu não entendo muito de crochê. E eu tinha a linha número 8 e ela ficou bem maiorzinha. Só que eu fiz com a agulha número 3,5. Aí ela ficou com tamanho bom. Aí eu gostei por isso, que ela não ficou nem muito pequenininha e nem muito grande. Olha como que ficou linda, gente. Eu estou apaixonada com esta galinha, tá bom? E é isso, gente. Então, espero que vocês tenham gostado, tá? Deixe no vídeo aí, deixem aí nos comentários o que que vocês acharam da organização. De tudo por aqui, da minha galinha. Aí então a cozinha, ó, vou dar uma voltinha aqui, olha, tudo limpinho, organizado, graças a Deus. Deixa eu pegar aqui. Pera aí. Eu espero que vocês tenham gostado, meninas, do vídeo, tenham gostado aí da minha galinha, que eu amei, achei que ficou linda na minha bancada. Né? No vídeo não dá para ver muito assim, igual eu tô vendo aqui, mas ficou lindo, lindo, lindo. Combinou aqui também com essa decoraçãozinha que eu coloquei aqui, que é de crochê também, olha. Achei que tá tudo bem bonitinho. Ó, que coisa mais fofa, gente, olha. Eu amei. Ah, e esses ovinhos aqui, eles são
de borracha, tá? Ó, é os ovinhos de borracha de que tem esse sapitinho aqui, que Maia adora. Aí tem um tanto ali ainda, que meu marido, quando ele comprou pra mim, comprou um monte, gente, um saco cheio. Então, aqui tem 12. E é isso, gente. Então, tudo ok. Vou finalizar com vocês. Agora eu vou tomar um banho, vou descansar, né? E hoje eu libero. Hoje é domingo. Gravei esses vídeos pra vocês. Hoje eu libero a noitinha. Já tá anoitecendo. Libero o vídeo da sala. E vou ver os comentários, o que é que vocês acharam, né? Do móvel que eu transformei. E é isso, então vou finalizar com vocês. Espero que vocês tenham gostado. Beijo para todas vocês, tá bom? Aguardem os próximos vídeos, que ainda vamos ter muita coisa, tá bom? Já avisando aqui nesse vídeo, já chegou a madeira, né, da área externa para a gente cobrir. Já chegou a madeira. Já tem uma semana, gente, que chegou a madeira. Mas eu tive doentinha aí, né, meninas? Como eu falei com vocês. A rinite atacada, gripe, tudo atacou em mim, gente. Não sei o que que foi. Eu acho que foi a mudança de tempo, porque tava muito frio. E aí, de um dia pro outro, ficou um calorzão. E aí, eu ataquei a rinite. Aí, eu fiquei sem saber se era rinite ou se era a gripe. Aí, era rinite, agora é gripe também, resfriado. E virou uma confusão. Virou, assim, uma confusão na minha cabeça de gripe, desse tanto de coisa, alergia. Mas graças a Deus agora eu tô melhor, né? Fiquei aí 4 dias, gente, sem colocar vídeo. E eu não faço isso, né? Meus vídeos é dia sim, dia não, dia sim, dia não. Mas eu não tava mesmo aguentando. Foi bom que eu descansei um pouco, né? Mas é isso. Como eu tava falando com vocês, já chegou a madeira. E aí a gente já, em nome de Jesus, né? Tem que ser aos poucos. Então chegou a madeira e agora vai chegar as telhas. E aí a gente vai partir pra fazer a cobertura lá da varanda, tá bom? E aí eu vou compartilhando tudo com vocês, né? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado mesmo, tá bom? Eu faço com muito amor, muito carinho. Beijo e até o próximo vídeo.